O governador do estado de Rondônia, Coronel Marcos Rocha, está infectado pela Covid-19. A informação é, a notícia, foi repassada por é, ele mesmo em uma das suas rotineiras lives matinais para oração e leitura da Bíblia, transmitido nós, de sua residência Mas na manhã desta terça-feira, dia 8. Recebi é, uma notícia, né? a notícia de que eu estou contaminado pelo covid. Por isso que hoje eu estou aqui um pouco mais tarde. Mas eu estou passando bem, tá bom? Tomando os remedinhos desde o início, né, me cuidando em isolamento, né? Ontem, ontem o meu filho, né, vendo que eu tava tava com fome, ele olhou da porta, pai, tá com fome? Eu falei: tô meu filho, Aí ele foi fez um lanchinho para mim fez um chazinho aí entrou no quarto deixou em cima ali do, da estantezinha e correu <laughs> né? e porque eu falei para eles eu não quero nenhum de vocês perto de mim e eu tenho que estar longe de todos né eu queria ter participado participar de uma reunião que vai ter com com os os prefeitos os novos prefeitos né e se puder fazer à distância, eu faço. Caso contrário, né, já soube que pode deixar, deixar para outra data. Né? Tem o convite que vem para essa agenda do ministro do TCU é muito importante. Né? Então, tudo aquilo que eu puder fazer à distância, né, eu vou estar fazendo, inclusive a oração. E apenas peço que aquelas pessoas é, que creem no Senhor. Né, que também orem pela minha vida. Aproveitar para falar sobre o secretário-adjunto ONU, meu amigo querido, que está internado em estado grave, né, lá em São Paulo. Né, ele acabou sendo levado para outro estado e dizer que graças a Deus ele melhorou. Né, ele, ele ainda está numa situação que carece de muitos cuidados, mas ele, ele teve melhoras, graças a Deus, e eu tenho orado por ele todos os dias, né? já orei é, um pouquinho mais cedo né, para ele, e aí eu peço né, que aqueles que desejarem também peçam a Deus por mim, para que eu consiga passar por essa fase é, em, é, tranquilo, sabendo que Deus tem todo o poder, né? E toda a decisão é dele. Mas independente de qualquer coisa, a minha vida é dele. É entregue a ele, né? Então, a gente não tem que que sofrer não, porque essa vida é passageira. Eu vivo, e eu falei isso outro dia para uma pessoa, né? Eu vivo não para esse mundo, mas eu vivo para a eternidade. A eternidade com o Senhor, tá bom? Então é isso. Eu já estou é, aí, eu estava aguardando o resultado do exame, o exame saiu, então. Então eu estou passando aqui essa, essa informação para todos vocês. Tá bom? No mais, que Deus nos abençoe e nos dê um dia maravilhoso, maravilhoso de grandes vitórias. Né? Que o seu trabalho seja benção que você consiga se levantar aí do teu leito, né? caso você esteja... Acamado ou acamada, seja curado de todos os males e que a nossa vida seja próspera né? e possamos abençoar a muitos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? A paz do Senhor Jesus Cristo. Forte abraço a todos. Fiquem com Deus. Em julho desse ano, a família do governador de Rondônia já havia passado por um isolamento após a primeira dama, Luana Rocha. Ter sido contaminada por Covid. Agora, Marcos Rocha segue em sua residência até a realização de um novo teste.